Você acha mesmo que eu vou ficar aqui calada enquanto você queima tudo que toca, seu incendiário de meia tigela? Você só conserva o fracasso alheio! Gelar batendo, conserva o fracasso! Eu salvo vidas, seu cretino cinto de 4 bocas! E vai ser salvação! Você transforma batata em carvão, cebola em plástico derretido e ovo em tragédia grega. Parabéns, herói. Sabe qual é a pior parte? Eu vejo ela chorar às vezes. Eu também vejo. Vejo ela abrir minha porta às 3 da manhã. A gente briga, mas no fundo a gente é cúmplice da mesma tristeza, né?